é o piloto dos categorias Fórmula 1 dos motores. Sobre o ataque, ele desceu o ataque, sim. Desceu o Kennedy. É... Ah! Ali, larga o piloto na primeira colocação. É o piloto que larga ali. Vamos ver o líder da... O piloto que largou na primeira colocação. Passando os pilotos que estão todos embolados lá, todos na mesma tocada. Aí o líder da prova. Aí o piloto. O piloto 399, o Pedro Saraiva. Pedro Saraiva e o piloto. O líder. Cláudio Benjamin é o piloto 77, número 77. Aí o piloto número 77 vem lá. Aí o Nebuloco, ele vem fechando a sua volta. Aí fecha a sua volta, vem tentando fazer a ultrapassagem em cima do... Esses 5 mil, já vai se preparando os pilotos da categoria até 250 cilindrada. Vai se preparando os pilotos até 250 cilindrada. Aí, os pilotos da categoria VX5, VX5. Cascavel ou Toledo? Acho que é Cascavel. É o piloto Nebulo. Ele está ali na primeira colocação. O Cláudio Vendralim passa por aqui na primeira. Na segunda colocação, o Pedro será o terceiro colocado. O piloto José Laerte, o quarto colocado. O Laerte é o quinto colocado. É o piloto da categoria. É o piloto da categoria. 35 líderes. Vai se preparando os pilotos da categoria. A bandeira azul para o líder. O líder está lá. Ó. Aí, o piloto, número 77. Já estamos a 8 minutos e 55 de prova. Para os pilotos da categoria. Pilotos categoria, deixe 5 livre. O líder da prova é o Nego Loco. Líder da prova, o piloto Nego Loco. Os pilotos da categoria até 250 cilindrados. O líder da prova passa por ali, já deixando... Aí os pilotos recebendo a placa de duas voltas. Vai receber a placa de duas voltas. Uma volta o líder da prova. Vai receber a placa de uma volta. O líder da prova da cidade recebeu a placa de uma volta. Uma volta no final da prova. O piloto Benjamin também recebe ali. O piloto... Vem lá para o segundo colocado, Cláudio Benjamin, Nego Loco. Recebe.